Bom dia, vereadores, vereadoras, público presente, espectadores da TV Câmara. É com satisfação que damos início a mais uma reunião do Poder Legislativo de Jacareí. E para que possamos dar início aos nossos trabalhos, solicito que a primeira secretária faça a verificação de presença no plenário. Bom dia, vereadores e vereadoras presentes, Rose Gaspar, Edinho Guedes, Rogério Timóteo, Paulinho do Esporte, Ana Lino, Hernani Barreto, Arildo Batista, Fernando da Ótica, Maurício Raca, Itamar Alves, Valmírio do Parque Meia Lua, Edgar Sasaki, José Francisco, todos os vereadores presentes, senhor presidente. Sobre a orientação de Deus e coração inteiramente voltado à pátria e à cidade a qual servimos, declaro aberta a presente sessão e convido a todos para acompanharmos a execução do Hino Nacional Brasileiro. Convido o vereador José Francisco para fazer a leitura de um texto da Bíblia. Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente,
descansará. Direi do Senhor: Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua vontade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu Deus, refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Não tendo pedido de retificação ou alteração, considero aprovada a ata da 4ª sessão ordinária realizada no dia de 26 de fevereiro do ano corrente. Passamos agora para o expediente. Solicito então que a primeira secretária faça a leitura das moções registradas pelos vereadores. Moção 324, congratulatória à TV Câmara pela excelente cobertura do 12º Show Mulheres, realizado no dia 17 de março próximo passado, em homenagem ao Mês das Mulheres. Autora, vereadora Rose Gaspar. Moção 325, de agradecimento aos senhores Davi Paiva, Ícaro Leal, Daniel Mendes, Fábio Basso, André Goulart, Guilherme Augusto, Humberto Cunha, Humberto Capucci, Eduardo Koga, Edivaldo Marinho e Marcelo Coda, pelo brilhante trabalho desempenhado por oportunidade da realização do 12º Show Mulheres, no dia 17 de março, em homenagem ao Mês das Mulheres, autora vereadora Rose Gaspar. Moção 326, congratulatória à promotora de justiça, doutora Silvia Máximo, pelos 30 anos de serviços prestados ao Ministério Público do Estado de São Paulo. Autora, vereadora Rose Gaspar. Moção 329, congratulatória ao excelentíssimo, reverendíssimo Dom José Valmor César Teixeira, por sua nomeação como bispo da Diocese de São José dos Campos, em 20 de março próximo passado. Autora, vereadora Rose Gaspar. Moção 332, congratulatória ao padre Lindomar Francisco pelos 10 anos de sacerdócio, completados em 20 de março de 2014, e autora vereadora Rose Gaspar. Moção 333, congratulatória à equipe Rameda Taekwondo da Academia Bumu de Artes Marciais por sua participação na segunda etapa do Campeonato Paulista, evento em que conquistou o primeiro lugar na classificação geral de várias categorias. Autora, vereadora Rose Gaspar. Moção 336, congratulatória à doutora Josiane Alves Carvalho, presidente do PSC Mulher, pelas atividades desenvolvidas para o público feminino na Praça do Rosário, em 8 de março, próximo passado, Dia Internacional da Mulher. Autor, vereador Fernando Ramos. Moção 337, comemorativa ao Dia dos Marceneiros e Carpinteiros, 19 de março. Autor, vereador Fernando da Ótica. Moção 341, comemorativa ao Dia Universal do Teatro, em 21 de março. Autora, vereadora Ana Lino. Moção 344, congratulatória ao Comitê das Águas de Jacareí, na pessoa de seu membro efetivo, senhor Walker Ferraz, pelo desenvolvimento e participação no 16º Encontro Regional do Comitê Regional das Águas, realizado na Câmara Municipal de Jacareí, no último dia 21 de março. Autor, vereador Edgar Sasaki. Moção 347, congratulatória à equipe Rameda Taekwondo da Academia Bumu de Artes Marciais de Jacareí, pela conquista do primeiro lugar na classificação geral em várias categorias da segunda etapa do Campeonato Paulista de Taekwondo. Autora, vereadora Ana Lino. Moção 348, comemorativa ao Dia Internacional contra a Discriminação Racial, 21 de março. Autora, vereadora Ana Lino.
Moção 350, congratulatória à Academia Jacareense de Letras pelo transcurso de seu 10º aniversário, ressaltando a expressiva relevância de seu trabalho na divulgação e promoção da literatura jacareense nesses anos de sua existência. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 351, congratulatória ao Hospital e Maternidade São Francisco de Assis pelo empenho na implementação do projeto Beija-Flor, que tem por objetivo proporcionar a prevenção e diminuição da dor em prematuros. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 352, de repúdio ao governador do Estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, pela iniciativa unilateral que visa utilizar as águas do Rio Paraíba do Sul para o abastecimento e aumento do sistema Cantareira, sem antes submeter a proposta à ampla discussão. Autor, vereador Hernani Barreto. Moção 355. Moção 355, congratulatória ao Colégio Adventista, na pessoa do senhor Alexandre de Andrade, 356, a Jacos, na pessoa do senhor Gideon Barbosa. Moção 357, na pessoa do senhor Valmir Coávila. 358, na pessoa da senhora Maristela Philips. 359, na pessoa do senhor Paulo Pontes. 360, na pessoa do senhor Alexandre Vieira, pela parceria, confiança e dedicação na 7ª edição do Doa Jacareí. Autor, vereador Edinho Guedes. Moção 361, comemorativa ao dia do carpinteiro, 19 de março. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 362, comemorativa ao transcurso do Dia Internacional da Síndrome de Down, 23 de março. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 363, comemorativa pelo transcurso do Dia Mundial da Água, 22 de março. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 367, congratulatória a Dom José Valmor César Teixeira pela sua nomeação a bispo da Diocese de São José dos Campos. Autora, vereadora Ana Lino. Moção 368, congratulatória à Liga de Futebol Amador de Jacareí pela realização da primeira Copa Ótica, Centro Ótico de Futebol de Jacareí 2014. Autor, vereador Arildo Batista. Requerimentos. Requerimentos 323. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas e blitz constantes no Jardim Santa Paula. Autor, vereador Paulinho do Esporte. O requerimento está em votação. Os vereadores forem favoráveis, pensam como estão, e os contrários se manifestam. Requerimento aprovado sem voto contrário. Requerimento 364, a EDP Bandeirantes Energia S.A., solicitando a troca do poste de madeira existente na Rua Expedicionário Heitor Armando Bagatini, defronte ao número 372, no Jardim Paraíso, neste município. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento em votação, aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Requerimento 366, ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas no Jardim Alvorada. Autor, vereador Fernando da Ótica. Requerimento em votação, os vereadores favoráveis pela comissão e os contrários se manifestem. Requerimento aprovado, sem voto contrário. Pedidos de informação. Pedido de informação 330. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informação. Tendo em vista os transtornos que ocorrem no trânsito em dias chuvosos, dentre os quais inúmeros alagamentos,
semáforos que ficam inativos, pedestres que não conseguem atravessar ruas e avenidas, árvores que sofrem quedas, obstruindo a passagem. 1. Existe um planejamento de ações para serem postas em práticas em dias chuvosos pela Diretoria de Trânsito de Jacareí, de modo a intensificar a orientação no trânsito? 2. Existe algum planejamento de fuga para o trânsito em caso de catástrofe? Autor, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, só para justificar o pedido de informação, o que me motivou a fazer esse pedido é realmente a situação que a cidade fica em dias chuvosos. E a gente não vê a presença de nenhum agente de trânsito na rua. Agora, eu tenho certeza absoluta que isso não é culpa, né, dos agentes de trânsito. Isso aí, na verdade, é uma ingerência do diretor de trânsito da nossa cidade. E a questão da catástrofe que eu estou colocando aqui, porque muito pode se acontecer nesses dias. Haja visto que, vamos imaginar, tá? Vamos dar asa à imaginação, se a nossa a barragem aqui ela sofre um rompimento e, enfim, estoura. Tá? Um item. Tá? Agora, então, é a questão do plano de catástrofe. Né? Quer dizer, qual movimentação que nós temos com relação ao trânsito se precisar evacuar a cidade com urgência? Então, é por isso que eu fiz esse pedido de informação. Aliás, a cidade arrecada 6 milhões de multas. Não é brincadeira, né? Pedido de informação em votação. Os vereadores favoráveis à mesa comissão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado por unanimidade. Pedido de informação 338. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informação. Qual o custo total dos contratos 136/2013 e 148/2013, firmados entre a Prefeitura Municipal de Jacareí e o Hospital Oftalmológico e Centro de Reabilitação Provisão? 2. Quais os serviços prestados pelo convênio? 2.1. Quais as cirurgias e exames disponíveis? 3. Por que a fila de espera é tão demorada? 4. O convênio contempla auxílio no transporte até o Hospital Provisão? Autor, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, também para justificar o pedido de informação, eu tenho recebido no gabinete muitas pessoas procurando auxílio com relação às deficiências no que se diz a visão. Tá? Então, esse pedido de informação é de altíssima relevância. E também a questão do transporte. A gente tem recebido no nosso gabinete muitas pessoas pedindo transporte até o Hospital Provisão. E sem contar que eu já tive também uma reunião há tempos passados com o secretário de Saúde, e ele disse que as cirurgias de catarata estavam tudo bem, estava tranquilo e tal. E não está, porque tem muita gente indo no gabinete reivindicar essa questão. Então, foi por isso que eu fiz esse pedido de informação. Senhor presidente, gostaria de justificar o voto também. Primeiro, falando que nós estamos aprovando, como foi no pedido de informação passado, nós aprovamos. Embora algumas situações absurdas, porque catástrofe não tem como a gente prever certas coisas, certas questões da natureza, mas a gente está aprovando, não tem problema. Esse nós vamos aprovar também. E ressaltar que aqui muitas informações constam no boletim oficial. Não precisaria estar aqui, mas nós vamos aprovar também. A gente sabe que o vereador tem uma atuação até comerciante nesse ramo. E eu gostaria que o vereador pudesse passar... Não precisa passar para mim, passa para o líder do governo. Quais são as pessoas, os munícipes que estão ainda nessa fila de cataratas para a gente poder auxiliar? Porque a semana passada, meu gabinete mesmo conseguiu ajudar um munícipe que estava com dificuldade só nos procedimentos. Então, se o vereador puder fazer esse favor, eu acho que é uma atuação concreta para a gente ajudar as pessoas. Mas eu sou favorável. Só para justificar o voto também, senhor presidente. Parabéns, viu, Fernando? É importante tudo que se relaciona a essa área tão importante que é a saúde, é importante ter todos os dados possíveis para poder ter conhecimento exatamente da atual situação, para poder estar brigando, lutando, para que sempre que melhore, é claro. Então, saúde é prioridade, ou melhor, deveria ser para esse governo ou para qualquer um. Para esse governo não é,
Nós sabemos as dificuldades que tem a saúde. Mas parabéns pelo seu pedido de informação e é importante você estar a par de tudo para poder passar a informação para as pessoas. Meu voto é favorável. Senhor presidente, justificando o voto, o meu voto que será favorável, mas dizer o seguinte, mais uma vez, parece que a gente não tem acesso aos programas assinados, aos processos assinados entre a Prefeitura e outras entidades. Eu acompanhei a assinatura do contrato entre Provisão e o município de Jacareí, que faltava uma autorização do governo do Estado. Estive no Provisão, visitando o hospital, e tenho encaminhado, conforme o vereador Hernani disse, alguns pedidos. As pessoas não têm muito... não conseguem assimilar as informações. Eu acho que, concretamente, o vereador pode ensinar os caminhos sem dar jeitinho, mas ensinar o caminho, dando informação correta, e nós não somos médicos, nós não somos oftalmos, para que a gente possa, muitas vezes, receitar o que é melhor ou não para o paciente. Quero parabenizar a Prefeitura, que concretizou a assinatura desse contrato com a Provisão, que tem sido um parceiro importante. Meu voto é favorável. Pedido de informação em votação, os vereadores favoráveis, primeira sessão comissão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado por unanimidade. Pedido de informação 339. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito de Jacareí o seguinte pedido de informação. Quais os nomes das empresas que prestam serviço de transporte escolar no município? Quais os nomes dos seus respectivos proprietários? 2. Em quais cidades essas empresas estão estabelecidas? 3. Informar-nos quais os prazos das vigências contratuais, bem como os valores dos referidos contratos. 4. Qual o nome de monitores que trabalham nos ônibus escolares? 4.1. Qual a jornada de horas trabalhadas semanalmente pelos monitores? Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedido de informação em votação. Os vereadores que forem favoráveis... Senhor presidente, gostaria de justificar o voto. Só para esclarecer as pessoas que nos acompanham em casa, o pedido de informação ele é direcionado ao prefeito. E no meio do pedido de informações, uma das perguntas, em quais cidades essas empresas estão estabelecidas? Para que as pessoas compreendam como que funcionam os trabalhos aqui na casa. O prefeito não tem, às vezes, condição de falar se tem uma filial em tal lugar, se tem fora do país, se não tem. E é complicado, mas quero deixar mais uma vez aqui claro que a gente não impede nada, a gente vai aprovar esse pedido porque não temos nada a esconder. Então, sou favorável, mais uma vez. Senhor presidente, eu quero fazer algumas colocações em cima desse pedido de informação, porque esse pedido de informação, ele trata-se de transporte escolar na zona rural. E nós sabemos o quanto essas crianças que moram na zona rural sofrem com a sua saída da sua casa indo até a escola mais próxima através do transporte rural. Não é fácil. Muitas vezes as estradas não dão condições a esses carros trafegarem por elas e essas crianças, às vezes, obrigadas a ir a pé até um determinado ponto para poder tomar o transporte escolar para ir para a escola, que muitas vezes é aqui na cidade, a escola. Então, esse pedido de informação realmente é um pedido de informação importante para que nós possamos investigar como é que está a situação hoje do transporte escolar na zona rural. Senhor presidente, também queria só fazer um comentário. A gente acha engraçado. Os pedidos de informações, eles têm, obviamente, um caráter de você buscar aquilo que, às vezes, não está explícito, e pelo qual você possa entender, ajudar o munícipe, ou o próprio vereador saber exatamente daquilo que a cidade está, vamos dizer, se ocupando de gastar os recursos do munícipe. Mas eu vou um pouco na linha do vereador Hernani. Querer saber se a empresa... tem outros lugares que ela atua fora da cidade? Olha, que interesse tem esse para o munícipe? Segundo, querer saber o nome do proprietário da empresa? Eu acho estranho isso. Por que eu preciso saber o nome do proprietário? Soa muito estranho esse questionamento. Por que querer saber quem é o dono da empresa? Mas, em todo caso, a gente vai aprovar, até porque não tem nada que esconder nesse caso aqui. Só para justificar o voto também, até o vereador Itamar
Falou muito bem, Itamar, em relação ao transporte escolar da área rural. O Edgar, que também é na área, ele sempre atuou profissionalmente na área rural, e nós sabemos, né, Edgar, que 85% da área territorial da nossa cidade é área rural. E antigamente até tinha-se patrulha rural que fazia toda a manutenção na estrada rural, que não tinha problema com os ônibus. Hoje, muitos pais de alunos, Itamar, ligam para mim e falam: Maurício, choveu, não tem aula, porque o ônibus não tem condições de chegar até lá. Então, é muito complicado. Antigamente tinha patrulha rural, que eu sugiro ao senhor prefeito que retorne essa patrulha rural para dar uma assistência melhor nas estradas rurais, sendo que 85% de nossa cidade é área rural. Então, tem que dar uma atenção especial, não só para os alunos de escola, como também para escoar toda a produção agrícola, não é? Meu voto é favorável. Pedido de informação em votação. Os vereadores favoráveis, presença da comissão, e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado, sem voto contrário. Pedido de informação 340. Refere-se ao projeto de lei dispondo sobre a regularização de construções no município. 1. Existem estudos visando a elaboração de projeto de lei que objetive anistiar e regularizar obras e imóveis que se encontram em desacordo com a atual legislação do município? 1.1. Em caso positivo, informar a previsão de envio. Autor, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, prestando esclarecimento, e aí você que está nos assistindo, entender por que nós vamos negar esse pedido, porque nós estamos respondendo. Eu tenho aqui nas minhas mãos um protocolo aqui da Câmara, que esse projeto foi protocolado no dia 25 desse mês, ou seja, o projeto já está na Secretaria para ser analisado. Portanto, não vejo necessidade de aprovar um pedido, já que ele responde aqui as perguntas do nobre vereador. O Arildo, então esse projeto está na casa? Positivo. Tenho aqui cópia do protocolo que eu retirei da Secretaria. Tá, porque realmente a gente vem cobrando há muito tempo o encaminhamento da lei do solo para essa casa e você acaba de dizer que já está na casa. Então, é legal porque muitos que estão assistindo essa sessão ordinária vai ficar sabendo que agora só vai passar pelo jurídico, pelas comissões e vai vir em regime de votação nessa casa. Então, tudo bem. Valeu. Só para justificar o voto também, exatamente, vereador Itamar, nós recentemente falando sobre isso aí, e tem muitas pessoas aguardando esse projeto já de anistia para poder estar regularizando. Tem muitas pessoas que querem fazer. E é isso que é legal. Quando a pessoa quer, e às vezes a lei impede de regularizar em função do tipo de obra que foi feito, mas essa lei de anistia vai ajudar muitas pessoas. E é lógico, vai ajudar a cidade. A cidade fica tudo certinho. Isso é, todo mundo ganha. Meu voto também é favorável. Quero justificar o voto aqui, porque diversas pessoas encontram na rua e perguntam se já existe projeto na Câmara. Talvez existe, mas não é votado. Por isto que o povo agora, nesse momento, está vendo a gente na TV Câmara fazer o pedido de informação. Eu acho que deveria votar favorável, que se votar favorável, está votando a favor do povo. Quem votar contra, está votando contra o povo. Senhor presidente, só para justificar o projeto, o meu voto contrário ao pedido de informação, votar contrário ao pedido de informação não é votar contra o povo. O vereador Valmir está tentando enganar a população com um problema. Nós temos aqui a autonomia de votar contra ou a favor de um pedido de informação. Isso é enganar a população. Eu vou votar contra, que o projeto está protocolado. Só para justificar, nós, 9 vereadores da bancada de sustentação, já estivemos com o governo por diversas vezes, pedimos isso oficialmente para que se desse um prazo, como foi dado no governo anterior, para que essas construções, esses imóveis, tivessem um prazo para regularização. Nós pedimos isso e isso está sendo atendido através de projeto de lei. Isso não é iniciativa do vereador, isso é iniciativa do executivo. Nós estamos negando porque o projeto está protocolado nesta casa, a pedido da bancada de sustentação, que vem há muito tempo conversando com a população, com a Associação dos Engenheiros, com a Secretaria de Planejamento, sem em nenhum momento querer
ludibriar a população de Jacareí. Por isso, eu sou contrária ao pedido de informação e a favor da população que tem feito essa reivindicação. Senhor presidente, quero justificar o voto também. Eu acho que essa fala de que os vereadores que votarem contrário estão indo contra a população é uma fala muito irresponsável e, acima de tudo, desrespeitosa com a população. Por quê? A população sabe o que nós estamos falando aqui, ninguém está falando entre linhas. A gente está falando de forma muito transparente. O projeto foi protocolado aqui nessa casa, está aqui. Então, por que nós vamos gerar um documento aqui, um papel, para ir para a prefeitura, para voltar e falar assim, não, esse projeto já foi protocolado? Então, espera, vamos, calma aí, gente. Vamos devagar, vamos ter responsabilidade aqui. Sou contrário. Senhor presidente, quero falar também. Nós temos que tomar cuidado, porque a TV Câmara, ela não é para pessoas que estão aqui dentro dessa casa apenas, não. Existem várias pessoas assistindo hoje e elas são inteligentes. Agora, falar que quem votar, vota contrário à população, isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Temos documento aqui, inclusive eu quero sair do meu lugar e pegar o documento na mão do vereador Hernani. Isso é um absurdo. Está aqui o documento, falar que está votando contra a população. Então, quer dizer que se esse vereador votar contra esse pedido, ele está contra o povo, sendo que tem aqui um protocolo, 25/3/2014. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo, vereador. Olha, sou contrário também, porque é demais. É um absurdo mesmo. Senhor presidente, também para contribuir com justificar o meu voto, né? O que acontece é o seguinte: existem muitos imóveis que sofrem na hora de fazer a sua regularização por conta de burocracia, enfim, são itens como estacionamento, habites e por aí afora, tá? Aí envolve vigilância sanitária, envolve uma série de burocracia que muitas das vezes, que nem por exemplo o comércio vem sofrendo com isso, porque é demorado para se conseguir ficar legal, né, como comerciante na cidade e também como morador. Agora, se o pedido de informação, certo, vota contra ou não, enfim, a população, o que também as pessoas que estão nos assistindo devem entender é o quê? Que muita coisa que também a gente coloca como pedido de informação aqui é omitido. E se a gente pede, faz um pedido de informação, é porque nós queremos informação para explorar a situação e trazer, lógico, melhorias para a cidade. Então, eu sou favorável ao pedido de informação. Bom, eu sei que eu só voto em caso de desempate, mas eu queria manifestar a justificativa do meu voto no caso de desempate. E principalmente me direciono aqui aos espectadores da TV Câmara, porque eu tenho certeza que as pessoas que estão aqui no plenário e estão assistindo aí na galeria entenderam bem. O pedido 340, ele faz duas perguntas. Se existe um projeto de lei para analisar a regularização de obras de imóveis e se esse projeto de lei tem previsão de envio para a Câmara. São duas perguntas que estão sendo feitas. E esse projeto, como foi dito pelo vereador Arildo, que tirou cópia, inclusive, foi protocolado antes de ontem nessa casa. Então, a resposta já está dentro dessa casa, ele já está formalizado, já está protocolado. Então, da mesma forma que os meus colegas colocaram, eu também lamento a declaração feita pelo vereador Valmir de que negar esse pedido de informação é votar contra a população. Isso é uma aberração, essa afirmação, porque o projeto já está aqui. Só não foi votado porque ele depende dos pareceres, ele chegou há 2 dias, e assim que estiver apto, nós temos todo o interesse de votar, porque também recebemos a reclamação de munícipes que necessitam da regulamentação dessa situação. Então, eu lamento esse tipo de declaração que busca utilizar do desconhecimento de você que está em casa, dos trâmites aqui internos, para criar essa apologia do favorável ao contrário, esse teatro que, na verdade, não está acontecendo e está sendo muito claro as informações prestadas. Pedido de informação e votação, aqueles que forem favoráveis para essa comissão e os contrários se manifestam. Presidente, pedido...
Pois não. É, por favor, eu o senhor está justificando o voto? Posso retirar pedido de informação? Seria que o projeto está na casa? Seria uma atitude extremamente... Posso fazer isso? Pode. Então, eu vou retirar o pedido de informação, desde que o projeto já está na casa já. Agradeço e parabenizo a sua atitude, nobre vereador. Então, o pedido de informação foi retirado, demonstrando aí transparência e coerência. Que bom, que bom. Próximo pedido. Nossa, até me perdi. Pedido de informação 342. Refere-se à reunião do prefeito municipal de Jacareí com seus secretários na cidade de Guararema, São Paulo. 1. Recentemente, houve uma reunião do prefeito Hamilton Ribeiro Motto com todo o seu secretariado na cidade de Guararema, São Paulo. 1.1. Caso afirmativo, onde foi realizada? Houve custos para a municipalidade? Autor, vereador Maurício Raca. Senhor presidente, na mesma linha desse Obrigada. Pedido de informação, e aqui eu quero fazer questão, aqui de fazer a coisa bem catedrática, para quem está nos assistindo entender. Olha a primeira pergunta. Recentemente, houve uma reunião do prefeito Hamilton Ribeiro Motta com todo o seu secretariado na cidade de Guararema? Estou respondendo, sim, houve. Segunda pergunta, caso afirmativo, eu já disse que foi. Onde foi realizado? No Hotel Vale dos Sonhos, em Guararema, logicamente. Houve custos para a municipalidade? Sim. Ou seja, eu estou respondendo as perguntas aqui. Como que a gente está omitindo informação? Agora, as pessoas precisam entender o que, que foi feito lá. Aí a gente aproveita essa oportunidade. Eu já fui secretária, vereadora Rosa já foi, vereadora Hernani, vereadora Ana Lino. E é prática de organizações fazer o que se chama, nós chamamos de planejamento estratégico, que são as ações do governo, que elas têm que ser integradas entre todas as secretarias para que não haja desencontro de informações. E se retiram da cidade, não necessariamente pode ser aqui mesmo, escolheram Guararema, a cidade aqui do lado, e foram lá fazer um treinamento, foram fazer esse trabalho. Nada mais, não temos que esconder. Portanto, eu sou contra, já que eu respondi aqui as perguntas. Pedido de informação em votação. Só para justificar também, senhor presidente. Pois não. Até agradeço as respostas do novo vereador Arildo, líder prefeito. Então, eu gostaria que o senhor pudesse responder, que eu acho que não foi colocado ali. Qual foi o custo? O senhor poderia responder também? É que, na verdade, eu até concordo que o prefeito tem que ter reuniões, esse é o motivo do pedido de informação, com todos os secretários. Agora, fazendo uma fazenda na cidade vizinha, sendo que fazendo um hotel, tendo custo para o município, já que tem aqui na nossa cidade vários locais que seriam tranquilamente apropriados para isso, né? Então, eu gostaria de saber o custo também. Senão, na semana que vem, eu vou pedir, eu queria saber o quanto custou essa reunião para a municipalidade. Fazer reunião em Guararema, poderia fazer aqui, né? Senhor presidente, quero justificar o voto também. Um momento. Favorável. Justificando o voto também, senhor presidente, que eu sou contrário, porque a gente percebe em alguns momentos que a gente anda e não sai do lugar. Faz um pedido de informação, esquece de colocar uma coisa, aí o vereador se compromete a responder, vai vir outra questão. Ah, mas eu esqueci de colocar quantas pessoas tinham. Daí passa quantas pessoas. Ah, quantos homens e quantas mulheres? Eu queria saber qual a objetividade disso, se isso daqui é uma anomalia dentro de uma administração pública, fazer uma reunião de secretariado, fazer um planejamento. É uma coisa tão natural que, confesso, viu, tem certas coisas aqui que não dá para aceitar, eu sou o contrário. Presidente, só justificando, né, sou o contrário, porque a resposta foi dada, e são, eu vejo, até o vereador Valmir também, acho foi muito bonita a atitude de tirar, até eu ia afinar, mas aí o senhor fez o final, não deu para eu falar. Que se a resposta é dada, retira, fazer o pedido de informação não tem importância, mas dada a resposta, como o vereador Valmir retirou. E tem perguntas, agora eu estou entendendo, porque às vezes os munícipes falando, conforme o rumo da sessão, eu mudo de canal da TV Câmara.
Porque as pessoas, elas são hoje tão atentas e inteligentes, participando da política e percebendo, como o vereador falou, não, quanto são agora, o quanto que é cada sessão. Então, tem munícipe falando, eu, conforme o rumo da sessão, eu mudo de canal, porque é uma coisa horrível mesmo o que acontece, as picuinhas, e nada avança. Então, meu voto é contrário desse pedido de informação. Senhor presidente, para justificar o meu voto, o que acontece? Eu vejo assim, né, que essa reunião, tá, que foi feita com o secretariado, poderia ter sido feita aqui na nossa cidade. Nós temos tantas instalações aqui na cidade, não haveria necessidade de gastar dinheiro lá fora. Agora, até visando como exemplo a nossa casa aqui, que economizou 6 milhões e meio de reais, tá, o ano passado, né, e devolveu limpinho para a prefeitura. Então, no mínimo, esquisito isso daqui, né? Enfim, meu voto é favorável. Presidente, por favor, eu quero justificar o voto. O prefeito, a comissão dele, sair daqui para fazer reuniões em Guararema, gastou gasolina, gastou motorista de carro, gastou as coisas comitivas que se fala. Eu acho que é uma falta de respeito muito grande. Tem tanto Educa Mais que fizeram aqui e faz propaganda, por que não fez no Educa Mais? Para quem em Guararema? A falta de respeito com a nossa população jacarense. Tinha que fazer aqui dentro da cidade. Então, meu voto é favorável. Pedido de informação e votação. Aqueles que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado por 8 votos, reprovado por 8 votos contrários. Pedido de informação 345. Refere-se ao envio a esta casa do projeto de lei regulamentando o artigo 11 da Lei Complementar 076 de 2012. Por que ainda não foi enviado a esta casa legislativa projeto de lei que estabeleça regras para regularização das construções irregulares e clandestinas, conforme o disposto no artigo 11 da Lei Complementar 076 de 2012? Autor, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, o pedido ele é exatamente, só de forma diferente na forma da pergunta. Tenho certeza que o vereador Edgar aqui já está satisfeito, porque o objetivo dele é saber o porquê que o projeto não era enviado. Já que ele foi, eu acho que não há necessidade de se aprovar um pedido desse. Mas eu queria dizer o seguinte, o vereador Fernando falou em paralelo aqui, e aí eu faço questão de reproduzir, dizendo que foi protocolado ontem às pressas porque tinha o pedido de informação. Olha, gente, eu fico, sabe, o respeito tem que ter. Nós estamos acompanhando esse processo, não é de hoje, o vereador Itamar, que é uma das pessoas interessadas, ano passado nós tivemos várias reuniões, foram feitas 2 audiências, uma no CIESP e uma nos engenheiros e arquitetos lá, aberta à população. Esse tem que ser feita uma discussão profunda para que se possa chegar a um projeto adequado e favorável à população. Fato de dia ou não, é isso aí, achar que se eu faço todo um trabalho desse, depois não vou querer protocolar um projeto desse, me faça um favor, né? Mexer com a inteligência das pessoas, me desculpe. Senhor presidente, quero só complementar as falas do novo vereador Arildo. Se a prefeitura conseguiu, de um dia para o outro, mandar um projeto dessa natureza, dessa complexidade, olha, a prefeitura está de parabéns, vocês são muito eficientes, porque é um projeto, não é um projeto de uma folha, é que as pessoas, às vezes, aqui não pegam os projetos para ler, não sabem a quantidade de artigos que tem, as justificativas, então não é coisa simples, não, gente. Isso aí está sendo discutido, como foi dito, desde o ano passado, desde o início do ano passado, 2013. Então, eu sou contrário. Senhor presidente, para justificar o voto, né, a gente sabe, a gente não é bobo, tá? E a população também não é boba. Tem muita coisa que a prefeitura coloca na gaveta lá, e agora, quando os negócios começam a apertar, aí sai da gaveta. E nós estamos aqui para quê? Para realmente apertar mesmo a prefeitura, entendeu? Para quê? Para que traga benefício para a população. Então, a gente sabe que falta vontade política. É por isso que eu sou favorável a esse pedido de informação. Então, fique registrado isso aqui. Presidente,
Presidente, só para justificar o voto contrário a este pedido de informação, tendo em vista que o mesmo já está respondido, até porque o projeto de lei chegou aqui, foi protocolado nesta casa no dia 25. Eu não estou aqui para apertar a prefeitura, eu estou aqui para fazer leis responsáveis para que possa ajudar a cidade, para que ela cresça cada vez mais. Esse é o papel do vereador, não é papel de enganar a população. Esse é um projeto, o vereador Itamar, um dos mais interessados nisso, vem discutindo e não é, a discussão não começou nesta legislatura. Quem é vereador da legislatura passada sabe que nós iniciamos uma conversa lá atrás de prorrogação de prazo para regularização dos imóveis e das casas, com audiências públicas, com a Associação dos Engenheiros, com a Secretaria de Planejamento. Tudo foi divulgado pela imprensa e, assim, eu não sabia que tinha esse pedido de informação, até porque as minhas mãos chegou dentro do prazo pela secretaria desta casa, dizendo que tinha um pedido de informação. Então, o Legislativo, nós do Legislativo, todos nós, somos livres para dar a nossa opinião. Agora, cada um faz do seu jeito, né? Deus dá asa para quem sabe voar e Deus dá asa também para quem não sabe voar. Presidente, sou contrária. Eu não entendi a posição do vereador Fernando, sendo que o vereador Valmir retirou um projeto, um pedido de informação semelhante ou igual mesmo. Então, tem que ser coerente. Se o vereador retirou, esse aqui é igual o voto, né, ou fica nulo, ou então o contrário. Não entendi a posição. Pela ordem, eu acho que o vereador Edgar, que é o autor do pedido, ele está querendo usar a palavra, de repente seja para isso. Então, eu fiz esse pedido de informação porque eu já venho em algumas sessões cobrando realmente essa lei, no caso, né, que seja discutida nessa casa, porque existe um prazo, e o prazo é de 6 meses, na verdade, como transcorreu muito tempo, né, por isso que eu estou pedindo, no caso, quer dizer, fazendo esse pedido de informação, no caso. Exatamente, e já se passaram, né? Exatamente. Como já passou esse período, no caso, então por isso que a gente vem cobrando. Tudo bem? Nobre vereador, mas ciente de que o projeto está na casa, o senhor mantém o pedido? Eu mantenho o projeto, o pedido. Então tá. Eu lamento, porque na verdade o pedido está perguntando se vai ser enviado e a gente acabou de mostrar que já foi enviado. Acho que é desnecessário essa votação. Desculpa, é o contrário. Retiro, desculpa. Obrigado, nobre vereador. Desculpa, viu? Então, o pedido foi retirado. Que bom que nós temos ainda bom senso aqui entre os colegas. Próximo pedido. Próximo pedido de informação, pedido 346, refere-se à reunião dos membros do Conselho Permanente de Valores para avaliação das recentes alterações da planta de valores genéricos do município. Considerando o artigo do Decreto 579, de 11 de janeiro de 2007, que dispõe sobre a composição dos membros do Conselho Permanente de Valores, considerando que no dia 5 de dezembro de 2013 foi sancionada a Lei 5.808 de 2013, a qual, para ser constituída, foi necessário que antecipadamente os membros do Conselho Permanente de Valores se reunissem para avaliação e aprovação da forma de apuração do valor venal dos imóveis, solicitamos: 1. Cópia da convocação dos componentes do referido conselho, principalmente dos que são representantes da sociedade civil. 1.2. Cópia dos protocolos de recebimento desta convocação. 2. Cópia da ata em que constem a avaliação e a aprovação da atual planta de valores genéricos PVG. Autor, vereador Edgar Sasaki. Pedido de informação em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado por unanimidade. Próximo pedido. Pedido de informação 353 refere-se ao lago existente em área de lazer do Parque Califórnia. Autor, vereador Maurício Raca. Pedido de informação e votação, os vereadores que Senhor forem... Presidente, nós vamos aprovar o pedido, até porque
entendemos que a população talvez não tenha todas as informações necessárias, e aí eu acho muito pertinente o pedido. Ainda que eu queria aqui aproveitar a oportunidade e fazer um comentário a respeito do problema lá. O que houve na época daquele, vamos chamar assim, de acidente, que estourou uma linha de esgoto, houve um vazamento de esgoto que acabou contaminando todinha aquele lago lá. Na verdade, aquele lago, ele não será mais um lago para recreação ou coisa parecida, ele será transformado numa espécie de piscinão para conter ali o volume das águas lá, que vai ajudar, inclusive, o bairro da vereadora Rose, que é lá no Jardim Luísa, vai favorecer também ali o pessoal do Jardim Califórnia, do Parque Califórnia, e toda aquela região ali que é cortada pelo córrego seco. Então, deixar bem claro, né, que foi isso que aconteceu. E por que ainda não foi executado? Porque o projeto foi apresentado, está com a CETESB, que faz a avaliação ambiental, e assim que ela der o ok, iniciará então as obras ali para que possa ser recuperado. E toda aquela região no entorno do lago será recuperada, revitalizada, tá certo? Mas nós somos favoráveis ao pedido, tá? Eu quero deixar bem claro aqui, até para os moradores do Parque Califórnia, que eu moro praticamente do lado ali, do lado. E, na verdade, eu sou muito assediado, né, com perguntas a respeito daquilo. E a gente sabe que aquilo ali foi um descuido, não é verdade? Porque lembro-me que havia realmente um vazamento de esgoto que descia direto para ali, e ao longo do tempo a água foi se contaminando. Aí chegou uma hora que o oxigênio da água acabou e os peixes acabaram morrendo. E aí aconteceu tudo isso que aconteceu. Então, esse pedido de informação que nós vamos votar favorável, logicamente, o meio ambiente vai nos informar, né, corretamente, né, quais são os projetos futuros para aquela região, porque realmente está difícil, viu? Eu sinto até vergonha, às vezes, de encontrar os municípios lá do Parque Califórnia. É isso aí, também justificando até o pedido, mas é verdade, viu, vereador Itamar? É que nós temos, é claro, muita amizade na cidade toda, e nós temos uma satisfação a dar para as pessoas. Inclusive, no ano passado, eu tirei foto das cruzes, né, em protesto que ficou, rodearam o lago com cruzes, porque realmente foi um assassinato ambiental, até usei esse termo, houve um assassinato ambiental lá. E foi um descuido que realmente é lamentável, porque é um patrimônio do bairro, e tinha traíra, tinha vários peixes lá, não é? E agora, então, com essa notícia que o Arildo acabou de falar, eu fico contente, se vai ser feito um piscinão, volta praticamente até ser um lago lá, e vamos ver, é só recuperar, não é? E você sabe, Maurício, aproveitando o seu tempo, que quando você mexe com órgãos ambientais, o bicho pega. Demora muito para se resolver. Você entendeu como é que é? Isso passa anos, inclusive. Você entende? E se você fizesse a alteração dos órgãos ambientais, no caso da CETESB, só Deus é que sabe o que acontece com o município. Senhor presidente, quero aproveitar esse debate aqui, que não deveria ser debate, e sim a justificativa de voto, justificar o meu voto, mas até pedir para o vereador Maurício, toda a base de oposição ao governo aqui, que é situação ao governo Geraldo Alckmin, já que o projeto está parado na CETESB, que é um órgão do governo do Estado de São Paulo, para que vocês consigam, pelo menos, agilizar esse processo lá, para a gente ver se resolve esse problema no Califórnia, que é muito importante. E quero falar mais uma vez, eu não escuto falar quando os pedidos são aprovados. Quando tem um pedido que foi mal formulado, que é rejeitado, aí fala-se aqui que a gente está omitindo, que a gente quer esconder. Ninguém está escondendo. Acabamos de aprovar um pedido do vereador Edgar Sasaki com relação à planta de valores genéricos, que é um tema mais polêmico que esse. Nessa conjuntura, agora estamos aprovando um outro pedido polêmico, que é com relação à Califórnia. Então, nós estamos aprovando, ninguém tem nada a esconder aqui, nós estamos a favor da população. Mas esse pedido aqui, eu sou favorável. Eu quero justificar o voto também. Estou até andando muito para aquele Jardim Califórnia, inclusive tem um muro caído lá, já mandei várias vezes para a prefeitura, não fizeram nada. E outra coisa, aquela água era limpa. Hoje é água cheia de barro, cheia de rede de esgoto. Agora, se vai fazer piscinão daquele jeito com rede de esgoto, não vai dar aquele pessoal do Jardim Califórnia aguentar. E o Itamar diz assim, que é difícil, Itamar. É impossível que não tenha escada.
Senhor presidente, justificando o voto favorável a esse pedido de informação, eu moro naquela região, assim como o vereador Itamar Alves, e nós temos acompanhado junto com a população essa angústia mesmo de todo o povo que mora lá. Eu tenho conversado com o governo, assim como outros vereadores, mas nós vamos começar lá um recapeamento daquela avenida principal, e nós estamos discutindo a revitalização, que só falta agora a autorização da CETESB, né, para que a gente comece a revitalizar aquele local. Não é uma discussão fácil, não é uma discussão fácil, existem opiniões diferentes naquele lugar, cabe ao poder público, ao prefeito municipal, tomar uma decisão, revitalizar aquela área e deixar a população de frente para uma área de lazer condizente com a população daquele local. Eu sou favorável, moro lá, acompanho aquilo e não tenho medo da discussão. Até porque o meu bairro, o Jardim Luiz, onde eu moro, é vítima de enchentes por conta da não contenção de água lá em cima. Sou favorável. Pedido de informação em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Pedido de informação aprovado, sem voto contrário. Votos de pesar. Pesar pelo falecimento de Rita Ramos de Siqueira, autores, formulados pelos vereadores Hernani Barreto e Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Manuel Gonçalves da Silva, formulado pela vereadora Rose Gaspar. Pesar pelo falecimento de Regina Gaspar, formulado pela vereadora Rose Gaspar. Em respeito à memória daqueles que partiram, solicito que façamos simbolicamente um minuto de silêncio.